senhora Adelina Solis Silva, dos Estados Unidos, pró-reitora para o êxito aluno do Alamo College, em Santo Antônio, no Texas, tem formação na área de educação com doutorado em administração escolar pela Universidade do Texas. Atuou como docente do ensino médio, high school, e na área da assistência estudantil em escola do Texas até ingressar no Alamo College, que reúne 5 universidades, 3 centros regionais e vários postos, atendendo a mais de 60 mil alunos. Adelina, por favor. Chamar também meu amigo, que é conhecido, Fernando Vargas Uniga, do Uruguai, Colômbia, que está tudo para a cidadania. Fernando Vargas Uniga é pós-graduado em gestão estratégica, especialista em avaliação econômica de projetos pela Universidade de Los Angeles, graduado em administração de empresas pela Universidade Externado e técnico superior em administração de empresas pelo Serviço Nacional de Aprendizagem, SENA, todos da Colômbia. Atua na área de formação profissional do Centro Interamericano para Desenvolvimento do Conhecimento na Formação Profissional, que é o CINTEFOR, ligado à Organização Total do Trabalho OIT, com sede no Uruguai. Trabalhou também na sede OIT, na Suíça, e foi consultor docente do Centro Internacional de Formação OIT na Itália. Na Colômbia, seu país natal, ocupou diversos cargos na direção do centro. Fernando. Também minha amiga e companheira de grandes lutas para a educação de jovens e adultos, Maria Margarida Machado, que é professora adjunta da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Goiás, graduada em História, especialista em Políticas Públicas, mestre doutora em Educação na linha de História Política e Sociedade e coordena ainda projeto de pesquisa e extensão na área de Educação de Jovens e Adultos. Margarida. Eu falava para a Margarida que, quando fazer o currículo, né, a tendência é colocarem sempre as nossas formações acadêmicas e a nossa formação prática geralmente fica esquecida. Né? Eu costumo lembrar sempre nas minhas palestras que eu antes trouxe um educador popular, um educador voltado para a formação dos trabalhadores e trabalhadoras. É assim que me caracteriza e é assim que eu vou tentar expor algumas questões para levantar o debate sobre educação integral. Não é à toa que esse tema é um tema entre nós tão importante. Né? Houve investimento no Brasil nos últimos anos, e o maior crescimento de matrículas está exatamente no ensino médio integrado à educação profissional. E aí, várias questões surgiram a partir dessa discussão do que é ensino médio integrado. Né? E essa questão, se o que baseia essa é o currículo integrado, se é o tempo integral, ou se é, de fato, uma proposta de educação integral, ela permanece sempre como uma dúvida entre nós. Muitas vezes, quando discutimos esse tema, o que aparece mais são as dificuldades. E pouco se discute sobre as possibilidades. Por que o MEC apontou, e diversos estados apontaram este caminho como o caminho principal para a implantação de uma política pública permanente de educação profissional. Então, claro que vamos margear a discussão sobre o currículo integrado, vamos margear a discussão sobre a questão do tempo integral, mas o centro da nossa discussão é a educação integral, uma concepção. Outra questão muito importante é entender que matrizes conceituais balizam essa educação integral de que falamos. Nós temos no Brasil algumas tradições que trabalham com a ideia de educação integral, cada qual com a sua base filosófica, base conceitual, base política. Eu citaria uma das mais utilizadas, a que se baseia em Marx, Karl Marx e Antônio Gramsci, onde vem os conceitos de politecnia e de formação unilateral, formação do ser humano como um todo. De onde deriva também a ideia de trabalho pelo princípio educativo. Nós temos também uma visão já bastante consolidada no Brasil e particularmente recentemente ressurgida, né, com mais educação, que se deriva também das ideias de John Dewey e da Eunice Teixeira, do nosso Eunice Teixeira, que tem um foco muito forte no humanismo, na ciência, na cultura e no trabalho.
E temos também, não podemos deixar de esquecer, né, a figura do nosso querido Paulo Freire, né, patrão da educação brasileira, que em todos os seus escritos fala da formação do ser humano integral, do ser humano por inteiro, que também é base de muitas propostas de educação integral. Que componentes, algo também que não podemos deixar de dizer, eu falo sempre isso, porque muitas vezes a história geralmente é contada por quem vence, é contada por quem detém os meios. E o que nós estamos vendo, aqui, né, muitas vezes, o aparecimento de antigas experiências, como se elas fossem novas, elas sempre são as pessoas reinventando a roda permanentemente. O que eu queria lembrar é que muitas experiências que nós estamos vivenciando hoje foram frutos de muitas lutas que começaram no início do século XIX e foram se aparecendo no decorrer da vida brasileira como uma tradição dos trabalhadores de exigir do Estado uma educação integral. E eu vou citar uma experiência mais recente que tive a oportunidade de participar, que foi a experiência da CUT, nos anos de 94 e 2002, que tentavam resgatar essa ideia de educação integral. Vou pontuar também aqui alguns componentes que sempre discutem a educação integral, mas didaticamente, às vezes, ou não tão didaticamente assim, talvez pelo nosso pensamento ser muito parcializado, a gente acaba separando. Está dando para ouvir aí, pessoal? Não. Está ruim? Rapaz, eu pensando que eu estava falando alto, eu vou falar bem alto agora. Alô? Melhorou? Pronto. Então, vou voltar aqui ao que estava falando. Então, nos componentes, né, a gente trabalha com uma visão didática, e às vezes não tão didática assim, uma visão mais parcializada do pensamento, que é trabalhar com a educação básica de um lado, a educação profissional do outro, e uma tal de educação cidadã, que muitas vezes a gente não sabe o que é, que aparece no processo. Então, eu acho que um ponto importante, muito importante, é entendermos como esses aspectos da educação se articulam num projeto de educação integral. E aí vem a palavra, né, o termo interdisciplinaridade, que é muito falado e pouco praticado. Né? Falamos muito, está em nossos projetos políticos pedagógicos, mas na maioria das vezes a gente continua vendo as aulas sendo dadas de formas parcializadas, compartimentalizadas, como se houvesse uma barreira intransponível entre um ou outro aspecto da educação. Então, esse é um tema também a ser tratado aqui. É importante também, por isso, para não ficar no discurso, de apontarmos algumas questões metodológicas. Né? E essas questões metodológicas, elas, obviamente, derivam de uma concepção. Particularmente, eu tenho trabalhado muito numa concepção metodológica que deriva do trabalho como princípio educativo. E, mais do que isso, na intervenção social como princípio pedagógico. O que é isso? É imaginar que não existe nenhuma possibilidade de compreendermos, de fato, na prática, o trabalho como princípio educativo se ele não é utilizado para transformar uma determinada realidade. E aí a intervenção social aparece como uma possibilidade dos estudantes e professores, né, saírem do isolamento que a escola muitas vezes se coloca, dos muros da escola, e atuarem na prática, numa mudança da sua realidade. Há também uma discussão muito forte, particularmente nos estudos federais, eu acho muito importante, que é a pesquisa como princípio pedagógico. E aí eu destacaria a produção de tecnologias sociais como algo bastante importante também, enquanto transformação da realidade. Outra dimensão metodológica é a historicização e espacialização da ciência e da técnica. Muitas vezes, a ciência e a técnica parecem atemporais, é como elas sempre existissem. E como se elas não tivessem também uma dimensão espacial, se elas tivessem distribuídas desigualmente no espaço. Nós temos, por exemplo, nas capitais do Brasil, nas grandes metrópoles, determinada concentração de ocupações, determinada concentração de aplicações técnicas que não temos nas pequenas cidades, no interior, no meio rural.
Isso é uma, já dá uma clareza para vocês da diversidade espacial. E a historicização, a história como a ciência humana por excelência, ela nos aponta sempre a possibilidade de relativizar e mediatizar, né, as ações humanas. Então, não é porque hoje nós temos um tablet como sendo, né, o grande objeto de desejo de muitos de nós, professores, estudantes, que é o tablet por si só. Ele faz uma transformação, ele precisa estar embasado num conjunto de informações, e esse conjunto de informações, nos farão essa tecnologia, né, que tem uma história, né, tem toda uma história. Ele não era assim, ele era menor, ele antes tinha o teclado, eles eram notebook, ele era um notebook com tela, e aí houve uma variação até chegar ao instrumento tecnológico. Os nossos estudantes, eles precisam entender como a técnica variou no tempo, porque a técnica varia no tempo não apenas por uma questão de evolução natural, mas por decisões humanas. E essas decisões são muitas vezes tomadas por quem detém o grande capital, por questões de caráter econômico. Por exemplo, onde estaríamos agora se houvesse uma decisão política há mais de 50 anos atrás para produzirmos carros a hidrogênio? Com certeza, nós teríamos muito mais avançados. Nós continuamos, por uma decisão econômica, dependendo do carro movido a combustível fóssil, né, que é finito. Então, isso estou dando só apenas um exemplo de como essa dimensão da humanização da técnica é fundamental para que um estudante possa compreender esse processo. E, por último, a questão da contextualização que há a pensar a educação profissional no território, né? O nosso grande geógrafo Milton Santos nos ensina muito sobre o que ele chama de território, um espaço de conflito, um espaço com história, um espaço onde as coisas acontecem. E é fundamental que nenhuma educação profissional está alheia a esse contexto, a esse meio em que ele está inserido. E quando eu falo meio, eu não falo mercado apenas. O mercado é uma variável desse contexto, mas ela não pode ser nem a única e nem a principal variável. Até porque ele é tão mutável que, se eu formo apenas para uma situação específica, para um retrato do mercado, eu simplesmente deixarei rapidamente os nossos conhecimentos técnicos obsoletos. Eu preciso formar para mais do que isso, para uma visão do mundo do trabalho, uma visão mais ampla e com a fundamentação científica e técnica tão forte que a pessoa possa se atualizar permanentemente no seu conhecimento. E aí, eu gostaria de levantar para os debatedores algumas questões baseadas nesses elementos que eu levantei. A primeira é: o que significa hoje, século XXI, formar para o mundo do trabalho e para o mundo da vida? Né? Nós recebemos nossos estudantes. O que significa isso? Qual é o significado disso? Qual é o significado do conhecimento crítico, né, nessa formação? Como superar um modelo que, na nossa opinião, restringe esse conhecimento crítico, que é o modelo de competências? E como, de fato, formar para que a educação profissional desempenhe um papel no desenvolvimento socioeconômico ambiental do Brasil e, evidentemente, no desenvolvimento local de cada espaço? São essas questões que eu levanto para reflexão e, sem nenhuma demora, passo aqui as palavras para a nossa companheira e colega de mesa, Adelina, que terá 30 minutos para se apresentar. Obrigado. Thank you. Thank you very much. It is a pleasure to be with you today. This is my second time to Brazil, and every time it leaves me more amazed at the country and how much is going on for education, but more especially how warm the people are. So thank you very much for your wonderful hospitality. And now I'm here to share a little bit about the Alamo Colleges in San Antonio, Texas. Also about a special model that we have, that I lead, for student development in my country. And hopefully also to integrate the questions the gentleman just asked
so that I can to respond to some of those issues. First and foremost, I have a slide presentation that she will load on. The title of my presentation this afternoon is Integrating Student Development into Student Success. I am one of those very privileged persons that has a title that's called Vice Chancellor for Student Success. It's a wonderful title. I'm very excited about being able to say that's what I do, but it is a new concept, relatively speaking, in the United States compared to a Vice Chancellor for Academic Affairs. What we have learned in the United States, and I want to give you a disclaimer right off the start, is that while I have shared this model with many people here in Brazil, I also want to say that it is not a perfect model, that we do not do things perfectly in the United States, and that we do not know all the answers to everything. But Center, we have
truck goes out and parks